Oi gente, bem-vindos a mais um vídeo aqui no meu canal. Vou iniciar um vlog pra vocês do meu dia. Estou com um biquíni que vou pra praia agora. E vou mostrar um pouquinho do meu dia pra vocês. Eu espero muito que vocês gostem. Mas não deixe de deixar o like aqui e se inscrever aqui no canal, que é bem importante, tá bom? Um beijo e bora pro vídeo. Aqui preparando algumas coisinhas pra levar. Coisinhas não, tô levando só um pãozinho com patê. E eu acho que o refrigerante móvel meu irmão vai levar. Vou ver ainda se ele vai levar ou não. Então, vou fazer aqui, daqui a pouco eu mostro pra vocês. Tá difícil, hein? Peraí. Ah, eu fiz o pãozinho com patê, ó. Pra levar. Esse aqui eu fiz sem casca. Esse aqui eu fiz com casca. Porque eu não gosto com casca, mas meu marido gosta. Eu fiz assim. Agora eu tô esperando meu marido, porque, tipo assim, eu consigo me arrumar, arrumar minha filha. E ele fica por último, só se arruma sozinho, independentemente. E ele demora mil anos pra se arrumar. Então eu já tô pronto, minha filha também. Então agora eu tô esperando só ele acaba de se arrumar quando a gente poder ir. Saindo agora de casa, aí agora eu vou passar na minha mãe, que de lá vou passar no meu irmão, poder a gente ir todo mundo junto, que a gente vai numa praia que é lá perto da casa da minha mãe. Cheguei aqui na minha mãe, agora estou esperando meus irmãos. E é isso, vou mostrar mais pra vocês. Estão quase chegando lá, tô com todo mundo aqui, ó. Fala, rapaziada. Rapaziada, É nóis. Rafael. Daí, tô quase chegando, vou mostrar pra vocês, ó. Ó, ali é a praia já. Daí a gente vai entrar no condomínio que tem pra cá, assim, mais ou menos. Chegamos na praia, galera! Gente, cheguei aqui. Se tá muito. Acho que tá muito vento, acho que a gente não vai conseguir nem ouvir muito o que eu tô falando, mas eu já cheguei aqui. Tem ninguém na praia, praticamente tá tudo Um vazio. bolo de açúcar lá, ó. E é isso. Gente, ó, Eloá tá com medo de entrar. Vamos entrar, Elo, Vem, na Eloá, água? vem. Bora ali na água, vem. Tá Tá com medo. Vai lá, não quer ir, não? Não, amor, não leva não, não quer ir, não. Gente, entrei na água, minha sobrancelha aqui já foi embora, né? Já foi toda pintada, já foi embora a sobrancelha. A água está boa, só que eu tenho que vigiar alguém aqui, né? Daí eu vou esperar meu marido entrar e quando ele entrar, depois ele voltar, eu vou de novo. Tem que ir revezando, né? Pra não deixar as coisas sozinhas aqui. Comi o lanche, só tá tudo ali. Comi umzinho. Eu vou comer quando tá todo mundo lá de boa, na água. Ai, tá caindo. Quer? Mano, tu viu pra só. Eloá. Gente, foi muito bom enquanto durou. Agora estamos indo pra casa. É mesmo, porra. Estou bem cansada. Cheguei em casa tomar um banho. E eu volto a gravar pra vocês. Eu vou gravar pra vocês também uma receitinha que eu tô pra gravar pra vocês há muito tempo. Eu não gravei. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Oi, Jesus Christ. Help me here. My life. I am in need of your help. Gente, cheguei em casa, já são meio-dia e 44. Estou tomando coragem para poder estar lá pro fogão, poder fazer essa receita. Eu não tenho certeza se eu vou fazer a berinjela, lasanha de berinjela, ou se eu vou fazer a abobrinha recheada. Então, eu vou pensar que eu vou ver na internet qual que é mais fácil e vou fazer e vou mostrar para vocês. Gente, eu decidi fazer a abobrinha recheada mesmo. Eu peguei essa abobrinha aqui assim, eles falam que é bem fácil. Eu nunca fiz, mas eu vi agora na internet, que é só partir ela no meio assim, ó. No caso, vou mostrar pra vocês. É só partir no meio, tirar aqueles carocinhos dela de dentro e botar pra ferver a abobrinha. E depois é só rechear, botar um pouquinho no forno com queijo e tá pronto. Ó, daí vai fazer assim, vai pegar aqui a abobrinha. Vou ver se eu consigo partir no meio, né? E cortou. Meu Deus. Foi, ó. Aí agora é só cortar ela assim, ó. Aí vai pegar a colher, vai tirar essa parte aqui de dentro e botar aqui.
Pronto, agora eu já botei ele no fogo, na panela com água e um pouquinho de sal, a pintadinha de sal. E agora eu vou tirar essa roupa aqui de fora porque tá com tempo de chuva. Só foi a gente sair da praia pra poder fazer esse tempo, ó. Se dá pra ver direito, ó. Tá com tempo bem, ó. Tá com tempo bem pesado de chuva. Vou tirar essa roupa aqui da corda antes que molhe tudo, né? Então, vamos lá. Tô fazendo uma batata doce fritinha, que é bem gostosa. Aí é só mesmo cozinhar, cortar ela, tirar um pouquinho da casca e botar aqui na frigideira e fritar, que tá bem gostosa. Agora vai ser assim, ó. Peguei um pouquinho de carne moída. Vou pegar aqui assim e vou ir botando dentro dela, assim, ó. Mas você pode rechear com o que você quiser. Eu vou rechear com carne moída, porque é o que eu tenho aqui agora. Aí eu vou recheando tudo. Eu nunca fiz, mas eu acho que deve ficar bom. Porque em si, carne moída é bom. A abobrinha também é, então deve ficar gostoso. Vou caprichar no recheio, porque... Agora é só ir botando um pouquinho de queijo assim por cima. Tá bastante, porque senão nem como. Eita, eu acho que botei demais. E eu botei no micro-ondas porque é bem mais rápido o micro-ondas. Vamos ver se vai dar certo o micro-ondas. Se não der, eu jogo ela pro forno. E desculpa essa toalha na minha cabeça, porque se eu soltar meu cabelo, prender ele molhado, minha cabeça começa a coçar, então eu não gosto. Então eu vou ficar bom tempo de toalha e depois eu seco com o secador. Agora eu tô sem tempo, estou com preguiça, acho que vou tirar um cochilo. E isso, a batata ficou assim, ó. Bem gostosa. O forno ela ficou assim, ó. Bem deliciosa. Acho que não ficou tão bonito porque eu coloquei queijo ralado. Se tivesse com queijo, aquele queijo normalzinho, queijo mussarela, acho que ficaria melhor. Mas já experimentei do meu marido, está ótima. Então vou lá almoçar.